Você toca violão? Toco. Você toca com o dedo ou com palheta? Nenhum nem Nenhum dos outro? dois, não. E como é que faz então? Sim, ó. Segura a câmera aí. Ah, acabou. Muito fácil, esse método é perfeito, ó. Bom esse som, hein? Mó bom, né? Mó fácil. Se você Big quer unha. aprender violão, usa esse método. É Big perfeito. unha. A nova escola. Já pode desligar. É que com que dedo? Você está segurando minha mão? Então tá.